Cidade da Água. O tio do Buco foi legal em abrir o parque aquático para nossa classe. Ataque do Monstro Buco. Vai ser muito bom. Tommy, foi muito legal o seu tio Billy ser o encarregado. Eu também acho, senhor Will. Uau! Nossa! Legal! Que maneiro! Versão brasileira. Herbert Richards. Tem até dinossauro, cara. Vocês dois aí, parem com isso. Gente, vai ser muito maneiro. Mas eu não consigo parar de pensar nos Aquitianos. É. E se acabou a energia antes deles chegarem? Será que eles não encontraram água? Billy, fala com o Zordon pra gente, por favor. Só podemos usar o comunicador em emergências. Ah, valeu! Fala aí. Vai, Zordon. Tá legal, baixinhos. Zordon, aqui é o Billy. Responda. Eu estou ouvindo. Está tudo bem, Billy? Queríamos saber se os Aquitianos chegaram a tempo de se reidratar. Ainda não tive notícias deles. Vou tentar entrar em contato agora. Aguardem. Aquitianos, aqui é Zordon da Terra. Por favor, entrem em contato. Saudações, Zordon. Estamos quase reidratados. Nossas lembranças e agradecimentos aos Rangers da Terra. E os nossos para você e os outros. Zordon se despede. Boas novas, Billy. Os Aquitianos mandam lembranças e agradecem. Eles estão bem. Que bom! Billy, lembre aos jovens Rangers de sua atual forma física. Seus corpos são mais novos e precisam de um relaxamento físico. Veja para que tenham um dia de diversão. Deixe comigo, Zordon. É, vamos lá. Vamos. Isso! O nosso momento importante chegou! Grandes mentes pensam igual! Com os aliens e os pequenos Rangers ocupados com a água, o mundo será nosso! É isso! E tu, Goldar? É, Pateta, você tá perdido! Eu quero silêncio! Em minha busca por uma fraqueza na Fortaleza de Zordon, eu encontrei um mapa e pergaminho dos túneis esquecidos embaixo do centro de comando. E que os levarão ao local mais vulnerável, onde colocarão um dispositivo que explodirá Zordon, tornando antimatéria. Tá bem. Sim, meu patrão, mas não vou levar esse robô. O bobo vai. E é melhor que não parem. É, fica do meu lado que você não supera. Vamos dar aos moradores algo para se ocuparem, para não interferirem. Talvez um monstro para estragar sua diversão. Isso. Um moleque que nem eles são. Nós vamos procurar o garoto pior da classe e usá-lo para fazer um monstro. Ah, Zedinho, você é um capetinho. Cara, o meu tio é dono deste parque. É, portanto, pode ir saindo daí. E aí, garotos? Não estão vendo a fila, não? O quê? Tem fila aqui, é? Tem fila, sim. E por que não entra nela? Ah, é claro. Boa ideia, baixinho. Já tô de saída. Vamos embora daqui! Vamos! Os terrestres são os bobos, nem sabem ser maus. Tem que haver alguma criança malvada naquela classe. Continue procurando, mauzão. Ah, e por falar em maldade, Rito e Goldar esqueceram o mecanismo de destruição. Aqueles idiotas. Agora vamos saber exatamente como destruir o centro de comando. Goldar! Seu burro espacial esqueceu o mecanismo de destruição. Leve o mecanismo de destruição. Me dê o mapa. Sai dessa, bobão. Eu tô comandando a missão. Nem pensar, seu saco de ossos. Serão dois sacos de ossos se não agirem juntos. Ótimo. Só tem um jeito de resolver isso. Pronto, agora nós tem dois temos pedra um mapa. Na cabeça? Ah. Não, não tem nada na minha cabeça, não. Ué, pra onde ele foi? Tá vendo? Ah, deixa pra lá. Olha, você fica com esse aqui e me dá o outro, tá? Esse é meu. Corrida. Vamos apostar. Sai da frente. Sai da frente. Deixa eu passar. Rápido, sai logo. Sai daqui.
sabem o que fazem. É. Skull, sua anta, vamos fazer os caras rirem. Pegue aquelas boias redondas e me encontre na ponte. Pra quê, Book? Pegue e me encontre lá, tá legal? Ele é um bebezão. Acho que encontrei o monstro ideal. Vamos esperar e ver se ele pode ser um garoto mal de verdade. Gente, para com isso! Crianças, tudo bem? O que foi? Eu ainda vou pegar aqueles cretinos. O que vocês estão pensando, hein? Não sabem que isso é perigoso? Vamos ensinar a eles uma lição de segurança na água. É. Peraí, eu resolvo isso. Deixa comigo. Aqueles dois? Duvido. Encontramos o melhor moleque para o trabalho. Você não acha? Vamos dar uma rajada que ele nunca mais vai esquecer. É, vamos! Quero falar com os dois. O que fizeram é perigoso. Olha, eu faço o que eu quero, quando eu quero e como eu quero. Se segura, Manan. Eu sou um garoto mau e sou sempre o primeiro da fila. Que é isso? O que fez com o Book? Socorro! Tô por dentro, sua anca. Que coisa catita. Como dizia o motorista, tudo na vida é passageiro. Suas antinhas. Eu que sou o rei da cocada. Tô por cima da carne seca. Aí, tudo que eu mandar, vocês fazem. Esquece, garoto mau. Volta pro laboratório maluco de onde saiu. Como dizia o poeta, paus e pedras podem me atingir, mas me xingar não me incomoda. E agora tá na hora da bordoada. É no pim-pam-pum. Zordon, precisamos de sua ajuda. Ah, não. O comunicador molhou. Temos que esperar secar. Enquanto isso, o que vamos fazer? Levai, levai, já foi. Zordon, precisamos de ajuda. Billy, você está me ouvindo? Zordon, como é que vamos derrotar este monstro sem nossos poderes? É impossível. Rita e Zed o fizeram poderoso demais. Eu vou contatar os Enquitianos. Tá. Pessoal, onde está o Sr. Wilton e os meninos? Eles estão almoçando, Billy. Ótimo, estarão seguros. Precisamos distraí-lo. Adorei brincar com vocês, vocês são 10. E aí, cabeção, ainda quer brincar com a gente? Então, vamos brincar de eliminar os Power Pequenos. Quem é o primeiro? Que tal eu, seu malucão? Ou então eu, seu feioso? E eu tô aqui, garoto mau. E não sei não, é criança aquilo, pode escolher. Me pega se puder, moleque. Meu nome é garoto mau, sua pequena anta. Delfim, os rangers da Terra estão correndo grave perigo. Eles precisam da sua ajuda. Estamos totalmente hidratados, Zordon. E já estamos indo. É hora de morfar! Rangers, sem gritar! Precisamos de energia total! Ah, tô cansadinho. Chega, para! Sai da frente! Não! Exigimos que pare e desista imediatamente! E qual é? Sai da frente, ô anta! É, vamos ver quem é que vai cantar de galo agora, seus heróis bonitinhos e limpinhos. Todos aqui estão em grande perigo. Nós precisamos tirar todo mundo daqui. De acordo. Garoto mau, quer brincar de pegar com a gente? Então, quero sim. Então. Assim não vale não, hein? Fora! Ou a gente brinca do meu jeito, ou eu vou ficar tristinho. Suas lulas! Vocês não estão de bem com a vida. Ah, seus zepês machucos! Aqui! Toma! Toma! Aqui! Agora tá na hora do canguru australiano! Opa! Ia! Uia! Ia! Não pode ficar aí embaixo para sempre, eu sei esperar!
Aparência é uma aparição. Seja lá quem for. Me ferrei. Estamos aqui, garoto mal. Garoto mal, vem. Com você. Epa! Está com você, vem. Sai. Ah, não, meu cabelo, não. Mas agora é sua vez, é? Tô. Quer uma caroninha? Quer não. Vai. Vamos lá. Anda. Ih, que peninha, já foi. Tchau, tchau. Agora vocês vão ver só as suas antas. Oi, garoto molhado. Nós fizemos um trabalho perfeito, não fizemos? Belíssimo. Apareça agora, garoto mal. É, vem logo. Pra ser afogado. Pega você e suas antas, é texto. Mas como pode ser? Um garoto não pode fazer o trabalho de um homem. Zé, faça o nosso medo crescer. Ai, eu tô enxotinho. Já que vocês adoram água, né? Então tomem água poluída. Não requer prática, tão pouco habilidade. Oh, tadinho, já acabei com a aguinha deles. Não vai nos derrotar! Como diria meu velho amigo Skull, eu vou arrasar a cidade! Não faça isso, seu monstro! Não faça! Ah, dá o tempo, seus power chatos! Chamar Orcs de combate! Isso! Energia primal da galáxia! Ouça nosso chamado! Orcs de combate, agora! Atrás dele! Vamos! Você não vai conseguir o que pretende! Tome cuidado! Opa! Você está bem? Sim! Onde está o monstro? Onde está o Bulk? Eu não vi. Mas ele é um monstro, Billy. Você viu o raio que o atingiu? Eu acho que o monstro foi pra lá, Skull. Zordon, eles usaram o Bulk para fazer o monstro. Talvez possamos falar com ele, fazê-lo combater a si mesmo. Estariam correndo perigo. Os Borgs de combate estão fracos. Eles podem não conseguir ajudá-los. O Bulk está correndo perigo. Ele é nosso amigo e nós temos que tentar. Tem razão. Zordon, pode nos levar ao local? O nível de energia do centro de comando já está alterado. Mas eu vou tentar. Obrigado. Vamos. Bulk, você está nos ouvindo? Deixe em paz! Bulk, somos nós, seus amigos! Eles estão te usando! Não, eu sou um garoto mau! Eu não tenho amigos! Lute contra! Você é o Bulk! Não, eu não sou o Bulk! Magoe! Nós temos que manter os nossos Borgs! Os jovens Rangers estão afetando o monstro! Ah, o que está acontecendo comigo? Mãe? Onde é que eu tô? Eu estou bem aqui, queridinho. Vamos ajudar o coitado. Eu garoto mal, parte 2. Tô de volta. Bulk, não deixe que façam isso com você. Lute contra. Garoto mal, obedeça. Destrua. Fala baixo. Ninguém manda em mim, não, sua anta. Levado! Me lembre de nunca ter filhos! Primeiro vamos lidar com eles! Bulk! Você está bem? Acho que tô. Mais uma vez ficamos devendo, Rangers. Não é assim. Vocês nos salvaram e, ao fazê-lo, provaram que o coração e a mente podem ser mais poderosos que qualquer arma. Delphine, temos que voltar ao nosso planeta. A luta sobrecarregou nossas reservas de hidratação. Está correto, Sestros.
Até mais, Rangers. Nos veremos de novo. Zordon, estamos prontos. É melhor levá-lo agora. Alpha, pode nos teletransportar para o parque? Desde que tenha energia suficiente, vou tentar levá-los para lá. Obrigado. Puxa, que sonho. Eu era um monstro lutando com robôs. E você estava lá. E você e os Aliens Rangers. Bateu com a cabeça muito forte. Você sabe muito bem que não pode fazer certas coisas. Oh, Bull! Você tá legal? Num minuto era você e no seguinte um monstro horrível. Ah, não virei nada. Virou sim. Eu não virei. Virou sim. Eu não virei. Virou sim, eu vi. Rangers, preparem-se para teletransportar ao centro de comando. Tenho novidades que envolvem nossa busca para reaver seus poderes. Prontos. Bom, de acordo com a minha parte do mapa, nós viramos aqui e aí a gente acha uma porta. Peraí, isso não é porta. Brilhante. Obrigado. Olha só o que fez. O quê? Eu sabia que ia estragar tudo. Ah, qual é? Tá dizendo aqui no mapa que devia ser uma porta. Peraí. Isso aqui eu espirrei em cima. Tá? Eu devia desintegrar você agora mesmo, seu cabeça de osso. Senhor cabeça de osso, tá ouvindo? Ora, faça um buraco na parede e abre uma entrada. Anda logo. Não, espere. Ah, vai. Ah, que droga! Como é que vai consertar isso agora? Me dá, eu conserto, mas me dá um mapa. Rangers, há só um objeto na Terra suficientemente forte para retornar o tempo e devolver seus poderes. O Cristal Zero. Mas, Ordon, seus pedaços estão espalhados pelo planeta. Pois é, e não caiu no buraco do tempo para que fosse difícil encontrá-lo. Eu fiz isso, Billy. Através da energia que ele emana, localizei países e períodos de tempo onde estão localizados. Devem procurá-los, onde cada um restaura um Ranger em particular. É uma tarefa difícil. Enfrentarão perigos potencialmente fatais. Se conseguirem sua parte do cristal, voltarão à idade real e terão poderes maiores do que imaginam. Mas, Ordon, só eu recuperei a minha idade. Eu acho que devo ir. Não, Billy. Os pedaços de cristal só respondem àqueles ainda afetados pela malha do tempo. Deve permanecer aqui para guiá-los no momento de maior necessidade. Tomem, Aisha, Rocky, Adam e Catherine. Sua jornada é das mais perigosas e o resultado é incerto. Querem aceitar tal desafio? Ótimo. Então que se comece a busca do céu. Desculpa, esqueci o texto. Zordon! Cadê você, meu filho?